Caralho, só treta nessa porra aqui, Ô, Mac. Nada, E aí, doido. Mac? Não é Mac não, não sou Mac não. Solta aí no bagulho aí, rapaz. Hã? Tá travado seu P1. Quê? Que eu fiz, velho? Que eu fiz, velho? Que desgraça de servidor do capeta! Hack cheatado, velho.